Meu nome é Cléber Maduro, fui professor da Escola de Belas Artes, na área de gravura, chefe de departamento e, enfim, um artista plástico, gravador, né? Até hoje eu continuo desenvolvendo meus trabalhos. A gente hoje vai mostrar sobre um trabalho que eu fiz, né, sobre o Hospital Colônia de Barbacena, onde eu assisti um documentário sobre essa cidade, sobre essa colônia, que era um hospital, era uma clínica, era uma coisa que ninguém definia exatamente o que que era. E isso me deixou tão impressionado, esse documentário, que eu nem conseguia dormir durante um grande período. Isso não saía da minha cabeça de forma alguma. Enquanto eu não comecei a desenvolver alguma coisa, algum projeto, para tentar ver se eu me desligava um pouco do filme, não consegui. Resolvi então fazer algum trabalho sobre esse hospital. Estive em Barbacena várias vezes para poder ver, sentir um pouquinho mais o clima, né? Para ter mais consciência do que realmente eu queria fazer. E fui para Barbacena, me hospedei em um hotel mais afastado e depois descobri que esse hotel era uma triagem que se fazia sobre as pessoas que seriam enviadas para essa clínica lá no hospital de Barbacena, Clínica Colônia. E, enfim, eu me inteirei lá, mais assunto, mais coisas, conversando com as pessoas, que boteco de periferia sempre tem umas verdades sobre a cidade, que a gente que foi de festival de inverno sabe muito bem que as periferias eram mais interessantes, né? Tinha mais pessoas da região mesmo, contando casos, essa coisa toda. Bom, foi através disso aí eu fui conhecer o verdadeiro hospital, né? E confesso que me deu uma tremedeira muito grande na hora que eu cheguei na frente do hospital. Eu nem sabia que tinha um museu, tinha tudo. Eu fiquei tão tenso que eu não conseguia entrar. Eu peguei, entrei dentro do carro, voltei pro hotel, descansei, voltei lá à tarde, né? Aí, conversando com o porteiro, ele falou comigo que lá tinha um museu. Aí que realmente, assim, tudo aquilo que eu tinha visto no filme, no documentário, né? Parecia que eu estava lá dentro. No meio dos internos. Foi uma sensação assim muito mais tensa ainda do que já estava, né, comigo. Então eu fui e ela foi me mostrando umas fotos, as imagens, essa coisa toda, várias imagens que tinha lá expostas, são imagens que estavam no filme. Não tinha cenário, não tinha nada, era uma coisa assim, mais real que eu já vi na minha vida. Né? Eu até conversei isso com o pessoal que trabalhou fazendo esse filme na época. E, enfim, fiquei lá um tempão, acabou que eu cheguei lá, era sete e pouco, mas eu sei lá, era quase 10 horas. Fiquei lá conversando com a mulher, ela me disse que ela foi uma das internas, né, lá, e que ela cuidava estava trabalhando lá, que cuidava. Quer dizer, cada coisa que eu ficava sabendo, eu me arrepiava mais ainda. Eu ficava mais assim, mais cabuloso ainda de saber como. Ela me falou numa série de coisas, foi uma coisa assim, meio filme de terror mesmo, sabe? Eu fiquei assim, mais chocado, vim embora, de lá mesmo já vim embora, errei até o caminho, fui parar lá perto de São João del Rei, que tem um caminho que passa por trás ali, sai fora da cidade. Bom, enfim, eu sei que eu fiquei muito assustado. Voltei para casa, né, para a escola, e comecei assim, fiquei meio berolado, como diz assim, né, sem saber o que fazer realmente, aonde, por onde começar. De tanta verdade, de tanta crueldade, de tanta maldade mesmo, como é que as pessoas poderiam
podia fazer aquilo. Bom, enfim, eu vim embora e comecei a fazer os projetos, saber e como que eu ia fazer, se era gravura em metal, se era estilo, se era desenho, se era o que, que era realmente, o que, que eu ia fazer. Então, comecei a desenvolver uma série que eu vou mostrar agora, que foi a primeira leitura que eu fiz, né, sobre tudo aquilo que eu vi, não só no filme, como eu vi ao vivo também. E, sinceramente, não tenho a menor vontade de voltar lá. Essa coisa ainda está um pouco agarrada ainda, eu não consegui me libertar ainda, mas está indo. Pelo menos eu estou procurando fazer uma coisa que é bem em cima do que eu vi lá. A gente vai começar agora, que é a primeira série, que é essa leitura que eu fiz sem me preocupar em representar a imagem das cenas, né, do que eu fiz do filme e tal. Inclusive é uma série que ficou muito forte, que eu consegui algumas premiações, o primeiro prêmio de gravura é Bienal de Santos, depois teve duas cidades de São Paulo que eu mandei gravuras diferentes também, que foram premiadas. Tudo baseado no não só no documentário, como nas coisas que a mulher me falou, nas coisas que o porteiro do hotel que eu fiquei me falou também. Enfim, eu não fiquei satisfeito, não. Fiquei satisfeito plasticamente, sim. Mas assim, mas não era ainda o que eu vi, né, ao vivo. Então eu resolvi desenvolver essa série de gravura em metal, né, várias técnicas, porque eu sou muito assim, gosto de trabalhar muito com técnicas variadas sobre a gravura em metal. E é isso, tem umas imagens que eu considero são umas imagens muito fortes, né, que enfim, que foi cenas também que eu vi, né, que é os casos aqui dessa gravura que foi premiada, que eu chamo Centro SP, são dois policiais carregando um pivete de rua que estava dormindo na calçada, são as mães da Praça de Maio, Não Chore José, o tango, né, que remete às festas que tinha lá nesse hospício também, lá, que o hospício não era hospital, é nada, aliás, era uma cadeia mesmo, né. Porque se fosse um hospital, não teria aquelas grades tão violentas igual tem lá, né? Então é isso, tem esse aqui que eu chamo de banho de sol. E quando a mulher me falou que eles tomavam banho de sol e às vezes tinha que ficar no meio de arame, porque a pessoa era muito violenta, não podia. E é um negócio muito, muito louco. Eu acho que era assim, era uma coisa para Fellini mesmo, sabe? Enfim, essa série foi bacana, e essas gravuras, a dimensão delas é 15x20, que eu falo mais que isso como um ensaio, né, para fazer um trabalho maior um pouco, pelo menos 40x50 e tal. E vamos ver o que que dá. Isso aqui foi feito enquanto eu estava dentro da universidade ainda, né? Então é isso. Essa, eu acho que eu fui bem, bem feliz nessa série aqui. Eu vou falar um pouco sobre essas caixinhas aqui, né, com esses desenhos, que após essa leitura, né, eu resolvi partir para uma coisa mais precisa, mais real. Então eu fiz essa série, que é os desenhos sobre madeira, tem fotografia, tem desenho, tem raspagem, tem aquarela, tem tudo, e eu fiz dessa forma, como se as pessoas estivessem preso dentro de uma caixa, que foi a sensação que eu tive quando eu, né, quando eu fui ao hospital para poder conhecer. Eu não quis entrar, sinceramente, eu não tive coragem de entrar para conhecer o famoso pátio lá, de jeito nenhum, nem quero. Então, assim, mas deu para mim poder perceber a crueldade que era, que as pessoas estavam lá dentro, além de sofrer, né, muito lá dentro, ainda tinha aquela coisa de estar preso, ela não podia, ela não saía, só morta, morta, só morta, não tem jeito.
né? E eu me inteirei de todos os outros assuntos sobre a colônia, sobre o livro do Daniela Artex, Arbeck. Mas quando ela lançou o livro, esse trabalho já estava todo pronto, bem anos antes. Isso aqui foi uma coisa de 15, 20 anos, essa gestação mais antiga que existe no cérebro de uma pessoa, pode ter sido isso que aconteceu comigo. E, enfim, eu resolvi fazer essa série nessa caixinha, com esse desenho, com essa coisa de grade, como se fosse uma janela, né? Uma janela e as pessoas lá dentro da janela. Eu acho isso aqui muito forte e um trabalho assim que eu acho que não tem nem coragem de vender, né? Por causa da perfeição dele, a cor, tudo bate em cima. E tudo feito por mim, desde a caixa, os desenhos, tudo. Pode, né? E é isso aí, essa série aqui, mas ainda não fiquei, tinha que dar um jeito de popularizar um pouco mais isso. Como que é popularizar? Eu parti para a gravura em metal, que são as gravuras pequenas, né? Que a gente vai ver daqui a pouco. É a terceira, deixa eu ver, é a terceira série, né? Que eu chamo de Holocausto Feminino. Holocausto Feminino, isso aqui foi uma coisa interessante, porque eu conversando com um amigo de Castro, quando ele estava lá na escola, a gente era muito amigo, apesar de eu ser muito mais novo do que ele, mas a gente tinha uma amizade muito forte. E eu conversando com ele, falei para ele assim, o universo da solidão faz com que os artistas pensem com mais clareza, pensem, né? De uma maneira mais séria, o que fazer, de que maneira e como mostrar. Eu falei com ele isso no outro dia, ele chegou lá com um poema, né? Tudo dele era poema. Ele falou, toma, você põe o título que você quiser. E pegou, fez essa coisa que falava aqui sobre os habitantes da solidão, né? Que eram habitantes de uma solidão que tinha lá nessa clínica, né? Eram pessoas, que vivia uma solidão terrível. Essa é a mesma sensação quando você vai num campo de futebol, tem 100 mil torcedores, você tem várias pessoas do seu lado, mas você se sente só do mesmo jeito. Por mais que você brinque com fulano da esquerda, da direita, mas você está sozinho ali dentro, do mesmo jeito. Então é mais ou menos esse tipo de coisa. Então ele me entregou, ele me deu esse poema que estava guardado há anos, que ele fez. Eu peguei, fiz a última série, aproveitei essa pandemia, né? Eu peguei, comecei a fazer essa série que eu falo na hora lá, né? Que a mulher falava que as meninas, né? As mulheres que entravam para a clínica para fazer o tratamento, as bonitinhas eram separadas para os caras dar banho, tá, pá, pá. Então tem uma cena mais ou menos parecida com isso, né? Que na verdade fazia essa triagem lá dentro e depois, enfim, tem uma série de violência que sempre a mulher, né? Como referência, porque me parece que um dos mais sofria com a violência era as mulheres, né? Que eram, enfim, que era entregue para poder fazer esse tratamento, que na verdade era uma loucura, que sobre não toque em mim, tem uns títulos que são interessantes falando sobre não é ela quando morria. Então assim, tem essa coisa aqui, solidão de novo, né? Parece uma coisa simples, mas não é. Quando você liga a imagem ao título, aí você percebe que tem uma ligação muito forte com o clima da gravura com o título. Ou se você não sabe, não quer colocar título, não coloque. Mas nesse caso aqui, a gravura pede esse título, porque o trabalho pede esse título. O padre, né, tinha uma cena que ela fala, a mulher falou comigo assim, o padre quando chegava lá, era uma coisa assim, que aparecia as mulheres sem roupa, sem nada, e o padre continuava falando, fazendo a missa, normalmente como se estivesse acontecendo nada. É bem difícil até, né?
o sonho, né, que ela sonhava muito em sair de lá, ser princesa, ser essa coisa de ser livre, né, sair de lá. Esse aqui também foi você, tal, quer dizer, a relação àquilo que eu falei sobre a questão do estupro que rolava lá dentro, foi você, entendeu? O cara saindo fora da gravura. Essa aqui, como é que chama? Deixa eu ver aqui. Sonhos, né? Tem uma coisa mais erótica. Sem ser pornográfico, sempre tem uma pessoa vigiando, sempre tem uma grade, né? Sempre tem. Meu trabalho sempre tem essa grade, essa coisa toda. Esse aqui eu não toque o guiso para não fazer barulho na hora que a pessoa estava lá dentro, lá bem agarrando as coitadas das presinhas, né? Então, quem é ela, né? Quando chegava uma pessoa diferente, logo ficava procurando saber quem é ela, não sei o quê. Tem outro aqui que era a ninfa, que se protegia, né? De todo jeito para poder não ser atacada. É uma história muito... Não está aqui, né? Alguém procurando, falando de tal. Chega duas pessoas aqui, ele fala que ela não está aqui. Ou esse aqui, velório, né? Esse que eu chamo de velório. São gravuras assim com cenas bem forte, eu creio eu, assim, né? Eu sei que hoje em dia, às vezes, se você tentar ler isso hoje, agora, eu não sei até que ponto isso pode ter um impacto na cabeça das pessoas. Mas algumas pessoas que eu já mostrei esse trabalho, que são pessoas ligadas mais na área da psiquiatria, psicólogo, eles saem daqui assim meio balançando sobre o trabalho, sobre as coisas que eu falei, o comentário que eu fiz, né, sobre esses trabalhos e tal. E depois eu percebi também que eu acho que essa coisa sempre me perseguiu, essa questão da solidão, essa questão assim, da maldade, essa questão da crueldade mesmo que as pessoas fazem umas com as outras, sacanagem, essa coisa. Eu acho que desde menino isso sempre... Eu acho que isso tem a ver, eu acabei de dizer aqui, eu acho que isso tem a ver com coisas minhas de infância, do passado, uma irmã que eu perdi em São Paulo, que era muito bonita. Enfim, eu acho que essa coisa de defender ou defender ou falar sobre mais um homem falando sobre a crueldade que outros homens fazem com as mulheres sem ter uma chance de se defender. Eu acho assim, é uma coisa até misteriosa, porque o artista, ele tem que lembrar, tanto seja ele homem ou seja ele uma mulher, não importa, a mulher sempre foi uma referência, né? No trabalho do homem, principalmente o artista plástico. Se você pegar a própria história da arte, né? Sempre tem uma mulher como referência. Ela nunca está para escanteio nem nada. Os artistas sempre trataram a mulher com muito carinho, com muito respeito, com muita admiração, como uma forma de denunciar o tipo de agressão que elas sofreram, que elas sofrem. Mas, gente, assista o filme A Sombra de Goya, que vocês vão entender tudo o que é realmente, assim, o quanto as mulheres sofreram na mão dos homens e como que elas foram importantes na vida deles também, como referência, seja para o lado bom, seja para o lado ruim. Ela tem essa magia. A minha intenção é falar um pouco sobre esse trabalho, sobre o que eu chamo de holocausto feminino, porque é um sofrimento terrível. A mulher não para de sofrer, velho. Porque não pode, isso é um absurdo, uma coisa dessa. Como é que pode uma pessoa ser interna, né, numa clínica e ser usada por funcionário, falar que vai dar banho na verdade estava fazendo era outra coisa? E como é que um artista que tem uma sensibilidade muito alta, como é que ele fica sabendo disso, não pode fazer nada sobre isso? Pode sim, isso me martelou a cabeça muito tempo. Por que que eu não fiz de uma maneira mais realista, tipo esse aqui? Não, porque eu queria ter essa liberdade de me expressar, né, através do preto e branco, porque o preto é preto, branco é branco, para não ter mentira, não ter cor para iludir. Né? Então, quando você não tem um colorido para te iludir, você é obrigado a falar a verdade. E a verdade, às vezes, assim, ela dói, mas é para doer mesmo, para mostrar para as pessoas para que isso não deve acontecer novamente. Porque é muito ruim mesmo você conviver com uma coisa dessa e não poder fazer nada.
Eu fico imaginando na época que chegavam essas mocinhas que eles colocavam lá dentro, que não podia, ela não podia correr, ela não tinha como. As pessoas não podiam defender. Não tinha jeito, não tinha como, não tinha como, porque o poder não permitia. Então, pensando sobre tudo isso, eu resolvi fazer esse álbum estilo gravura, né? Que eu queria era preto e branco para não ter coisa, e colocar o título em cima do poema que o Amilca fez, né? Que é o Holocausto Feminino, que, né, que vocês vão ter a oportunidade de ler, que eu acho sensacional, e como bate isto. Quando ele fez, ele escreveu isso 22 de maio de 1989, que isso foi escrito. Quando ele fala que andam entre mulheres nuas, expostas, postas à venda, vivas ou mortas, ou quase, na terra de sonâmbulo, os habitantes da solidão. É silêncio, a vida parou, a memória estampa a multidão estática, que observa apática. O desenho é simples, como feito na hora, agora, qualidade do não sabido, gravado na madeira com sabedoria. Quer dizer, eu fico até emocionado quando eu vejo isso aqui. Depois eu escrevo, é um belo poema de Cleber Maduro. Era um poema visual, que eu fiz as gravuras, ele escreveu em cima do que estava lá. Então eu acho que isso é uma coisa sensacional. Isso aqui é demais. Então é isso. Agora você vê aquele negócio que andam entre mulheres nuas, expostas, postas à venda. Isso é coisa de arrepiar, se você tem um pouco de sensibilidade.